PVC agora. Apoio Hospital Auxiliadora, 102 anos de cuidado com a vida. Giga Três Lagoas, a gigante do seu lar. Casa das Cores, casa com você. E Novatec, transformando sua bicicleta em uma bike elétrica. Guará Renault, se é Guará Renault, pode confiar. Todimo, a gente nasceu para construir. MS Cap, acompanhe os sorteios ao vivo aqui na sua TVC HD. Sofá Inbox, esse é meu sofá. Olá, muito bom dia! Segunda-feira, 25 de abril, está no ar o TVC Agora, na sua TVC HD, canal 13.1. Estamos ao vivo também na Cultura FM. Muito obrigado por você estar sintonizado aí nas ondas sonoras da Cultura FM. Lembrando, é claro, que também estamos na nossa live, facebook.com/jpnewsms, facebook.com/culturatvc. Então, ó, tá combinado, está aberto o nosso canal de interação. Fique à vontade para mandar a sua mensagem, fique à vontade para mandar o seu olá, ou seja, participe comigo. Lembrando do nosso WhatsApp, 992-34-4539. Rapaz, tem comunicação para a gente fazer, interagir aqui, hein? É o WhatsApp, é Facebook. E vamos agora aos destaques do programa de hoje. Tentativa de furto termina com morte de ladrão. Vamos falar de afogamentos e os cuidados que devemos ter. Ah, quer saber de uma nova? Mas que não é novidade nenhuma. O preço da gasolina aqui em Três Lagoas foi elencado como mais caro do estado. Oh, meu Deus do céu, tá difícil. Além de tudo isso, temos ótimas oportunidades também. Bom dia, Mari! E no TVC Agora desta segunda-feira você vai ver também. Apesar de morte registrada na última semana, o número de acidentes de trânsito vem apresentando redução em Três Lagoas. Uma ótima notícia para os Três Lagoenses: o governo do estado irá realizar mais um processo seletivo simplificado da Secretaria Estadual de Educação. E o preço do litro da gasolina em Três Lagoas é o terceiro mais caro do estado. TVC Agora já está no ar. TVC Agora. Informação, oportunidades e, é claro, a sua participação. A partir de agora você fica comigo então, tá bom? E apesar dessa morte registrada na última semana, o número de acidentes de trânsito vem apresentando redução aqui em Três Lagoas. Uma ótima notícia para... Bom, desculpa, gente, deu um problema aqui. E aí, a gente vai falar agora da questão policial, né, do Alfredo Neto, que sempre acompanha, porque uma tentativa de furto frustrada acabou na morte de um dos ladrões e o outro foi preso em flagrante, após a vítima reagir e esfaquear um dos criminosos que morreu na hora. O crime aconteceu na madrugada deste domingo no Parque das Mangueiras. Alfredo Neto. Thales Elias de Lima, 33 anos. Assim era o nome do homem que foi esfaqueado na madrugada de domingo no bairro Parque das Mangueiras, Avenida Capitão Olinto Mancini. Por volta das 3h40, a polícia militar foi chamada para comparecer ali no bairro Parque das Mangueiras, aonde um casal acabou presenciando que dois marginais teriam invadido a residência deles e estariam no quintal fazendo furto de bicicletas. Bicicletas essas da filha do casal. O proprietário da residência foi atrás dos marginais enquanto a esposa dele ligava para a polícia militar. Minutos depois, a polícia militar chegou na residência. Em conversa com a vítima, eles foram informados de que dois homens teriam invadido a residência, forçando o portão, e o marido levantado para ver o que era. E viu os dois homens fugindo, levando as bicicletas Aro 29, que era pertencente às filhas do casal. O homem retornou à residência dizendo que teria encontrado os marginais, a dupla
que teria encontrado um terceiro criminoso e ambos estariam com as bicicletas. Então ele teria entrado em luta corporal com os marginais. Um estaria rendido e o outro teria sido ferido com uma faca e estaria ali nas proximidades. A polícia fez rondas com a vítima e encontrou um homem de 24 anos deitado ao solo. Homem esse identificado como Michael Martins, de 24 anos. Ele estava com a bicicleta aro 29 pertencente à vítima e foi preso em flagrante. A 200 metros do local, a polícia militar encontrou o segundo criminoso caído ao solo. Identificado como Thales Elias de Lima, de 33 anos, estava caído em uma calçada. Thales tinha 3 perfurações, uma no tórax, uma próximo do abdômen e uma no braço. Segundo a vítima, assim que viu Thales, Maicon e um terceiro bandido conversando e com as bicicletas furtadas, ele tentou dominá-los e acabou entrando em luta corporal. Segundo a vítima, Thales estaria armado com uma faca e teria sacado para tentar ferir a vítima, que conseguiu tomar de Thales e, para tentar impedi-lo de fugir com a bicicleta, usou a faca para se desvencilhar do agressor e tentar dominá-lo, e assim o ferindo. O SAMU foi chamado, mas Thales morreu no local. A perícia da Polícia Civil foi até o local e fez o trabalho de praxe e liberou o corpo para ser levado ao IMOL, o Instituto de Medicina e Odontologia Legal. Lá o corpo foi necropsiado e liberado para o velório e o sepultamento. O caso será investigado pela 2ª Delegacia de Polícia Civil, que é titular da região leste. Após prestar depoimento, o homem de 45 anos foi liberado e vai responder pelo crime de homicídio simples. Thales Elias de Lima, de 33 anos, tinha várias passagens na polícia por crimes de furto, também de posse de entorpecentes, entre outros. Obrigado, Alfredo Neto, trazendo aí as informações do setor policial. Rapaz, final de semana o bicho pegou aqui na nossa cidade, hein? E lembrando que toda a informação, as ocorrências policiais, no programa Pulseira de Prata, que é na sequência do TVC Agora. Deixa eu mandar aqui, já tô mandando até boa tarde, pessoal. A Lívia Caroline, boa tarde. A minha amiga Jaqueline Lopes Paz, boa tarde, ótima semana a todos. A Cláudia Fênix, Bruna Rocha, Ruth Calestini, a Cidalina Felisto, Érica Nicola, Maurício Silva, Patrícia Freitas, Maria Vieira, o pessoal tá aqui interagindo comigo. Muito obrigado, hein? Ó, um recado especial para você que quem quer comprar com muita economia, agora Três Lagoas terá a maior fábrica de sofás da região. É a Sofá Inbox. A Sofá Inbox tem como objetivo o cliente em primeiro lugar e acredita que o sofá não é apenas um bem durável, mas sim um sonho de consumo. Afinal, muitas pessoas têm o sofá como móvel preferido da casa, não é mesmo? Foi desse jeito que essa fábrica paranaense, se tornou uma das maiores do país. São mais de 40 unidades nos estados do Paraná, São Paulo, Mato Grosso do Sul e também Mato Grosso. Agora inaugurando uma loja aqui em Três Lagoas. E ó, designer, conforto, tecnologia e uma enorme variedade de cores para você. Produtos à pronta entrega com pagamento facilitado em até 10 vezes sem juros no cartão em Três Lagoas. A Sofá Inbox está localizado na Avenida Bruno Garcia, 419, bem no centro. Sofá Inbox, esse é o meu sofá. Dando sequência, agora vamos até Paranaíba, porque a Polícia Rodoviária Federal apreende 417 quilos de maconha e haxixe. Os autores fugiram, mas acabaram sendo presos pelos agentes rodoviários federais. Alex Santos. Olá, bom dia Israel, bom dia a você também que acompanha o TVC Agora. A Polícia Rodoviária Federal apreendeu 417 quilos de maconha e 2,6 quilos de haxixe no último sábado na BR-158 aqui em Paranaíba. Os policiais rodoviários federais fiscalizavam na BR-158 quando deu ordem de parada ao veículo um Fiat Palio Fireway. Com o veículo ainda em movimento, o passageiro e condutor desembarcaram do veículo e fugiram em meio à vegetação às margens da rodovia. Os agentes encontraram no banco traseiro do veículo e também no porta-malas uma grande quantidade de maconha. A
Após diversas buscas, os agentes localizaram o condutor e passageiro do veículo, ambos jovens com idade de 20 anos. Foi dada voz de prisão aos autores, que foram encaminhados à Delegacia de Polícia Civil de Paranaíba, juntamente com a mercadoria e também o veículo apreendido. No veículo havia 370 tabletes de substância análogo à maconha, totalizando 417,4 quilos. Também 4 tabletes de haxixe, totalizando então 2,6 quilos. Já na delegacia de polícia, foi realizada a verificação do veículo e foi constatado, né, que o veículo original se tratava de um Fiat Palio, sem registro de roubo e também sem registro de furto. A PRF não informou o valor da carga, além também do destino da droga. Obrigado, Alex Santos, trazendo a informação direto de Paranaíba. Ô, diretor, deixa eu ir aqui na câmera 3, diretor. Desculpa, o diretor perguntou. Coloca pra gente aqui, bem grandão, diretor, o WhatsApp, porque esta semana tem mais R$300. Desafio Honda. E por falar no Desafio Honda, já estamos na reta final da promoção Explosão de Prêmios. Então não perca essa ótima oportunidade para você poder ganhar aí R$300 ou quem sabe um carro zero. O carro zero é simples, basta comprar nas lojas participantes, exigir o seu cupom, preencher, cruzar os dedos. Ó, dia 6 de maio, tá chegando a hora, gente, tá chegando a hora de você ganhar um carro zero. Rápido intervalo e volto já. No pronto atendimento de convênios do Hospital Auxiliadora, você encontra tudo o que precisa para a sua saúde. São cerca de 15 médicos clínicos e também especialistas 24 horas todos os dias. No Centro de Especialidades Médicas, você encontra médicos especialistas e equipe multidisciplinar à sua disposição para oferecer o melhor tratamento. São mais de 20 convênios atendidos, além do particular com suporte completo do hospital que existe há mais de 102 anos, oferecendo saúde e qualidade para Três Lagoas e região. Sofá em Box, a maior loja de sofás da região, diretamente da fábrica para a sua casa. São mais de 150 modelos de sofás retráteis e reclináveis, poltronas e puffs, com design, conforto e tecnologia, em uma enorme variedade de cores. Produtos à pronta entrega, com pagamento facilitado em até 10 vezes sem juros no cartão. Venha conferir, são mais de 25 lojas espalhadas pelo Brasil. Sofá em Box, esse é o meu sofá. A promoção 25 anos de cores na sua casa chegou com tudo. É a sua chance de construir ou renovar com as ofertas imperdíveis da Casa das Cores. Látex Renova balde 18 litros a partir de R$429,90. Esmalte Coralite 3,6 litros a partir de R$124,90. E ainda tem um prêmio incrível. A cada R$1.000 em compras em produtos Coral, concorra a uma moto zero quilômetro. Unidades em Três Lagoas, Chapadão do Sul e Dourados. Casa das Cores, casa com você. Agora a Renault fincou suas raízes em Três Lagoas. Já realizamos mais de 150 sonhos de Renault novos e seminovos. Solucionamos mais de 400 veículos com serviços homologados e qualificados de quem entende o seu Renault. Promovemos mais de 600 encontros e sorrisos. Se é Guará Renault, pode confiar. Guará é Grupo Enzo, o maior grupo de concessionárias do estado do Mato Grosso do Sul. Vem pra Guará! Graus aqui na Cidade das Águas, Três Lagoas. Ei, sabadão, aquele tempo fechado. Quem diria, hein? Tá aí, ó, o céu de brigadeiro aqui na nossa cidade de Três Lagoas, 31 graus. E por falar em tempo e temperatura, vamos saber como fica a previsão do tempo para hoje aqui em Três Lagoas e, é claro, toda a costa leste de Mato Grosso do Sul. Nesta segunda-feira, a previsão é de tempo firme, dispondo de poucas nuvens, com uma elevação nas temperaturas com relação aos dias anteriores. Este cenário é em relação à alta atmosférica. Em Três Lagoas, a temperatura mínima é de 22 graus e a máxima de 35. Em Paranaíba, a mínima é de 23 e a máxima é de 35 graus.
Em Aparecida do Taboado, a mínima é de 22 e a máxima é de 34 graus. Em Inocência, a mínima é de 23 e a máxima de 35 graus. Em Água Clara, a mínima é de 22 e a máxima é de 36 graus. E o TVC Agora dessa segunda-feira traz de volta o Papo Reto, esse quadro para a gente conversar, saber a situação, né, do nosso estado de vários ângulos, economia, enfim. Hoje eu estou recebendo aqui o presidente da Federação das Santas Casas, Hospitais e Instituições Filantrópicas e Beneficentes de Mato Grosso do Sul, o senhor Ivandro Correia Fonseca, e também o diretor do Hospital Auxiliadora, Marco Calderon. Muito obrigado e bom dia aos senhores por ter aceito este convite. Eu já começo direto já com o Ivandro para saber aí essa situação, porque na semana passada nós tivemos uma paralisação de toda, do setor, né, dessas unidades que atende à filantropia. Por que tudo isso? Novamente, bom dia. Bom, Israel, bom dia a todos que estamos acompanhando nesse momento. É importante nós deixarmos claro que o nosso movimento é um movimento Chega de Silêncio. Durante esses dois anos todos, puderam acompanhar o trabalho das Santas Casas e Hospitais Filantrópicos de Mato Grosso do Sul, em decorrência do alto índice de infecção por Covid-19. E a população acompanhou o impacto econômico-financeiro em todos os setores, praticamente. E um dos setores que também sofreu esse impacto econômico foi as Santas Casas e Hospitais Filantrópicos. Durante este período do Covid-19, nós tivemos um alto índice de pacientes com infecção. Muitos foram salvos. Perdemos também algumas vidas, perdemos vidas de profissionais de saúde que se dedicaram de maneira intensa para garantir que essas vidas dos munícipes de Três Lagoas e de região foram salvas. Agora, é importante nós entendermos qual foi o principal motivo desse movimento Chega de Silêncio. Nós não podemos mais aceitar, Israel, nesse momento, que pacientes fiquem esperando anos por uma cirurgia, por um exame, por uma consulta, em relação a este problema que se chama defasagem da tabela do Sistema Único de Saúde. Nós temos uma tabela que está defasada há mais de 30 anos. Nós temos algumas medidas provisórias ou portaria ministeriais do Ministério da Saúde, que são medidas paliativas, que não se resolve o problema do impacto econômico financeiro apenas por um ou dois meses. E nós queremos propor uma discussão, um debate sobre a política de financiamento da saúde pública brasileira, a nível federal, estadual e municipal. Por quê? Porque a gestão é tripartite. No artigo 9.6 da Constituição Federal, estabelece que a saúde é um direito de todos e um dever do Estado. E os hospitais filantrópicos e Santas Casas de Mato Grosso do Sul e também de todo o país contribuíram de maneira muito intensa nesse momento que nós presenciamos do Covid-19. Então, só veio agravar ainda mais. Só veio agravar ainda mais a situação. Houve reajuste do combustível, houve reajuste da alimentação da população, mas os contratos que estão pré-fixados, que nós chamamos de contratualização, desde 2007, não sofrem reajuste. O que nós temos é algumas medidas paliativas, que são medidas provisórias e portarias ministeriais. Isso não é política de financiamento da saúde pública. Passa ano sobre ano, eleições de vários representantes, não se toma providência sem discutir uma temática que é de grande relevância. E a população, às vezes, vai diante da televisão, vai diante do Ministério Público Estadual, Federal, diante de todo o mecanismo de comunicação que existe e denuncia. Olha, eu estou há 10 anos esperando uma cirurgia, há 5 anos esperando um procedimento de exame, isso não pode mais acontecer, isso tem que acabar. Chega de Silêncio é um movimento a nível nacional das Santas Casas e Hospitais Filantrópicos para que se mude a política de financiamento das nossas instituições. Nós estamos fazendo saúde pública desde a época do Império. Nós não começamos a discutir saúde pública a partir de 86, quando foi a regulamentação do Sistema Único de Saúde. Nós já estamos há muito tempo, as nossas Santas Casas, quando eu falo nós, as nossas Santas Casas e Hospitais Filantrópicos. O Hospital Nossa Senhora Auxiliadora daqui de Três Lagoas está há mais de 102 anos fazendo saúde pública em prol da população. Quantas vidas nasceram nesse hospital? Quantas pessoas foram salvas nesse hospital?
um hospital com as irmãs conduzindo essa instituição há mais de 102 anos, desenvolvendo ações caritativas. Agora, é importante nós entendermos que não é somente agora que nós viemos discutir. Nós estamos discutindo por meio dos nossos parlamentares, dos nossos representantes que foram eleitos legitimamente pela vontade popular, há décadas. Chega um momento que tem que colocar o dedo na ferida. Quem que está colocando o dedo nessa ferida? São os próprios hospitais, os próprios representantes da saúde, e falar que nós estamos agonizando, que nós estamos sofrendo. Se não tiver quem cuida dos hospitais, como nós cuidamos da população, nós não sabemos o que será das nossas santas casas e hospitais filantrópicos. Só para você ter uma ideia, nós temos atualmente 1.824 santas casas e hospitais filantrópicos no país, Israel. Já fecharam 350. O motivo chega de silêncio é em protesto a essas instituições que fecharam. Fecharam as suas portas. Por quê? Porque era a única referência no município para essas vidas. Nós somos responsáveis por 50% da média e alta complexidade no estado de Mato Grosso do Sul. Temos mais de 300 e poucos leitos de UTI. Somos responsáveis por 70% do atendimento ambulatorial no estado. Agora, é importante que as nossas autoridades sensibilizem com as Santas Casas. Nós precisamos de apoio da nossa bancada federal, dos nossos senadores de Mato Grosso do Sul, dos nossos prefeitos, do nosso governador, para que olhem para as Santas Casas, para os hospitais filantrópicos. Nós não podemos mais admitir que, por causa de uma política de financiamento, da ausência de uma política de financiamento, a população fica esperando 10 anos, 5 anos por uma cirurgia, um exame, uma consulta. É inadmissível isso. E resolvemos agora colocarmos à disposição da população para ser a voz dessa população em decorrência desse problema que está acontecendo há décadas. E eu estou falando porque nós temos quase 80 mil pessoas esperando cirurgias e mais de 100 e poucas mil pessoas esperando exames. Este problema, essa história do fique em casa, espera evoluir por uma insuficiência respiratória, complicou a vida da população sul-mato-grossense. Muita gente está esperando o tratamento, que houve paralisação nesse tratamento, que evoluiu para urgência e emergência e até para óbito. Esse povo não pode ficar desassistido. E para que esse povo seja atendido, é importante se rever a política de financiamento do governo federal, do estado e do município. Só para você ter uma ideia, tem contratos, tem hospitais no interior do estado que há 12 anos que não vê reajuste na sua contratualização, no seu incentivo à contratualização estadual, no seu incentivo à contratualização federal. É complicado fazer saúde pública desse jeito. Nós precisamos ter mais responsabilidade com a vida humana. Saúde pública não é despesa. Saúde pública é investimento. A vida humana tem um valor imensurável e não pode ser medida por parâmetro econômico financeiro. A vida humana tem que ser preservada. Então, diante desse cenário, diante desse fato que nós estamos acompanhando esse movimento a nível nacional, todos os hospitais filantrópicos do país e as Santas Casas estão unidos em prol da defesa da vida. Nós queremos que as nossas instituições sejam reconhecidas de maneira, por valores que sejam repassados de maneira justa. Para cada R$100 de custo que nós temos, o SUS cobre R$60. Quem paga o déficit? É a instituição. Nós respondemos, não é hospital público, é hospital sem fins lucrativos, é hospital filantrópico, por 50% do atendimento da média e alta complexidade no estado de Mato Grosso do Sul. E no país, a estrutura de unidade de tratamento intensivo, adulto e neonatal, nós estamos presentes. Nos serviços de oncologia para tratamento de câncer dos nossos pacientes, nós estamos presentes. A Santa Casa de Campo Grande está presente, o Hospital do Câncer de Campo Grande está presente, o Hospital Evangélico de Dourados, o Hospital Nossa Senhora Auxiliadora daqui da região. Enfim, temos mais de 52 hospitais filantrópicos e Santas Casas presente como a única alternativa na vida da população sul-mato-grossense. E que nesse momento tão difícil que nós vivemos, trabalhamos em silêncio, quieto, aguentamos muita coisa. Mas quando você chega e começa a ver o reajuste de maneira abusiva de todos os preços, inclusive de medicamento, de oxigênio, não dá para você ficar quieto. Chega de silêncio. Chegou o momento dos hospitais falarem e colocar o dedo nessa ferida. É o que nós estamos fazendo. Agora, o Marco Caldeirão, é uma coisa que o presidente falou, é importante, é que há esse reajuste e, em contrapartida, não tem a remuneração para o hospital filantrópico. E a situação hoje do Hospital Auxiliadora? Como é que está essa situação econômica?
Bom, não é diferente de todas as Santas Casas e hospitais filantrópicos do Brasil. A gente tem feito um esforço danado para manter as contas em dias. Muitas vezes buscamos empréstimos. O Hospital Auxiliador ele tem 10 milhões de dívida, né? Claro que essas dívidas foram negociadas, dívidas do passado. A gente começou a fazer um trabalho muito forte de arrecadação, de buscar emendas, de buscar ajuda do poder público, mas a gente se depara com uma coisa surreal, que é a inflação. E quando o paciente chega para a porta, ele sai da fila do eletivo, ou ele não sai da fila do eletivo, ele para na porta. Quando ele para na porta, a gente tem que resolver. E quando a gente tem que resolver, a gente acaba tendo uma massiva procura da população. No caso, depois da pandemia, nós estamos tendo uma massiva procura da população com os custos elevados. Então, nós não queremos mais buscar recursos através de empréstimos para se sustentabilizar, se sustentar no período na qual nós temos 102 anos de história dentro da região. Nós somos representantes para 10 municípios. E esses 102 anos, nós temos nesses últimos anos um crescimento de gestão interna. O hospital tem melhorado suas estruturas. Mas a gente não quer que volte a esse processo de 2020 para trás, de endividamento de quase 700 mil de déficit por mês com o SUS. É impossível trabalhar com uma dívida de 10 milhões, né? Essa dívida que o hospital tem. E praticamente também é impossível também você ter que ficar mendigando um atendimento, como o próprio Ivan falou, que é para a população, filantropia, saúde, né? Agora, senhor Ivan, vocês estão embarcando para Brasília, vai ter essa reunião. Qual que é a expectativa aí dessa reunião? Com todas, né? Todos os diretores de hospitais de filantrópicos e também Santa Casa. Sim, todos os presidentes de federação do Brasil vão estar presentes a partir de amanhã em Brasília. Nós chamamos do movimento Chega de Silêncio, juntamente com a marcha para os prefeitos. Nós temos hoje, Israel, na Câmara Federal, dois projetos que é de suma importância. O primeiro projeto é a PL 2564, que dispõe sobre o piso nacional da enfermagem. Esse projeto do piso nacional da enfermagem, ele vai ser colocado em pauta no Congresso Nacional e queremos deixar muito claro, nós somos a favor do piso nacional da enfermagem, desde que tenha uma indicação de fonte de financiamento. O que nós não podemos aceitar nesse momento, chega, é absorver uma despesa que não tem previsão orçamentária para os nossos hospitais. As nossas autoridades precisam ter responsabilidade com a saúde pública. E nós estamos reivindicando que os nossos deputados federais, principalmente a bancada de Mato Grosso do Sul, aí eu peço para que você que está acompanhando neste momento o programa, cobre do teu deputado federal para que ele vote a favor da PL 2564, com indicação da fonte de financiamento. Sabe por que ele tem que votar a favor? Porque os enfermeiros merecem ter um salário digno, merecem ter um salário justo nesse momento. E o que nós estamos vivendo na pele, infelizmente, tanto enfermagem, os profissionais de saúde, os médicos, é uma grande injustiça com as Santas Casas e Hospitais Filantrópicos do Brasil. Outro projeto de lei importante é o 1417, que dispõe sobre 2 bilhões para as Santas Casas e Hospitais Filantrópicos do Brasil. Está parado desde 2020 na Câmara Federal, já passou no Senado e está na Câmara parado. Nós precisamos que seja encaminhado, seja aprovado, para que a gente consiga aumentar a oferta de consultas, de exames, de cirurgias para a nossa população. Tem gente, Israel, que há 2 anos, desde que veio o Covid-19, ficou em casa, sofreu interrupção no teu tratamento, não foi dada continuidade no seu ambulatório de especialidade médica e, como o Marcos falou, acaba evoluindo para urgência e emergência. Se esses pacientes eletivos não forem dada a devida satisfação para eles, a devida importância, a probabilidade é que evolui para urgência e acaba evoluindo para óbito. E nós não podemos permitir e compactuar com isso que a nossa população fique desassistida sem atendimento. É por isso que nós estamos indo para Brasília para reivindicar o que é direito da população de Três Lagoas, o que é direito da população de Mato Grosso do Sul e dos nossos hospitais filantrópicos e Santas Casas. É isso aí. Bom, eu conversei aqui então com o Ivrano Correia, ele que é presidente, né, das Santas Casas, Hospitais, Instituições Filantrópicas e Beneficentes de Mato Grosso do Sul, e também com o Marco Caldeirão, diretor do Hospital Auxiliadora. Os dois agora embarcam para Brasília, onde haverá esta reunião, e a gente fica aqui na torcida esperando que tragam boas notícias e que o governo realmente aí dê esse reajuste e olhe com carinho
para as nossas instituições e unidades filantrópicas. Muito obrigado pela participação dos dois. Obrigado, né? Bom, só neste ano foram 3 casos de afogamento em rios da costa leste do estado. É preciso cuidado e muita atenção. Vamos conferir na reportagem. Lívia Gabriele, de 10 anos, morreu afogada enquanto brincava no Rio Verde, em Água Clara. A menina tentou salvar seus irmãos que brincavam nas águas do Rio Verde quando desapareceu. Ainda neste mês, no município de Paranaíba, Bruno Lemos, de 25 anos, Carlos Dias Fonseca, de 44 anos, morreram afogados no Rio Paranaíba quando nadavam nas águas do rio. Esses dois acidentes acabam deixando cicatrizes e dores nas famílias. Dor que a dona Roseli carrega no peito. Há 7 meses, o filho dela, Aguinaldo Botelho Silva, morreu afogado no córrego Pinto, no Alto Sucuriú, durante uma pescaria. Muita dor, sofrendo muito. Porque é uma coisa que eu não esperava, né? Jamais eu... Eu nem sabia que ele tinha ido pescar. A mulher dele esteve aqui à noite com a minha mãe. Mas foi tudo assim. Chegou ela, eu estava fazendo salgado, chegou ela, minha mãe e as crianças do meu irmão. Aí meu irmão desceu, já balançou na cabeça que era meu filho que tinha falecido. A costa leste de Mato Grosso do Sul é rica na questão hídrica. Cenários paradisíacos, temperaturas em elevação e feriados prolongados são favoráveis para que as pessoas busquem locais como este para se banhar. E antes de querer entrar nos rios, é preciso conhecer principalmente o local e o leito do rio para que a diversão não termine em tragédia. Na região onde o filho da dona Roseli se afogou, o leito é cheio de poços, com profundidade que ultrapassa os 4 metros. Ela conta que o tio ainda tentou salvar o sobrinho, mas não conseguiu. Ele jogou a linha, assim meu irmão fala, ele entrou para tirar a linha. Aí quando ele entrou na água, a gente deduz que ele tinha muita cãibra, sabe? Ele nem chegou onde estava a linha, ele voltou para trás. Aí ele pediu socorro, socorro, meu irmão entrou. Quando meu irmão entrou, o meu sobrinho vinha atrás. Ele voltou para acudir meu sobrinho, eu também acudir meu filho. O subtenente Alfonso, do Corpo de Bombeiros e Mergulhador Profissional, faz o alerta para que as pessoas procurem conhecer a região onde irão se banhar antes de entrar na água. São de grande perigo, né? O problema é que a gente precisa conhecer a pessoa para adentrar a água, ela precisa conhecer o leito do rio, né? Pelo menos onde ela vai estar, onde ela está, se for um rancho, um balneário, ela precisa conhecer, porque devido a, principalmente o rio Sucuriú aqui, depois do alagamento aí, né, da represa, foi represado. A gente não conhece, tem lugar que a gente não conhece, você pode não conhecer e pode ter buraco, né? Pedras, né? Então a gente precisa conhecer, porque ele adentrou ao pasto, né? Adentrou ao pasto aí ficam os buracos, né? Então se você não conhecer, se você não tiver o conhecimento, você pode vir a se afogar, né? Outro perigo é querer salvar as pessoas que estão se afogando. Por isso, sempre tenha por perto uma boia, corda ou até mesmo um galho. A gente precisa estar preparado, a pessoa precisa estar preparada. Se você não estiver preparado para fazer a retirada dessa pessoa que está se afogando, você pode se tornar uma outra vítima, né? Em vez de uma, pode se tornar duas vítimas. Então, se você não estiver preparada, você procura ajuda, né? Procura ajuda, você, se tiver aí meios, né, próximo de você, como galhos, uma corda ou algo assim, você pode tentar fazer esse resgate aí. Mas se você não estiver preparado, procure ajuda. Infelizmente, você precisa procurar ajuda, né? Porque acionando aí o bombeiro ou, sei lá, alguém que estiver próximo, né, talvez possa estar ajudando aí essa pessoa, esse afogado. Mas se você não estiver preparado, você pode se tornar uma outra vítima aí. Então, todo cuidado quando você for aí para beira de rio, lagoa, piscina, para evitar aí que aconteça uma tragédia
na sua família, tá bom? Mudar de assunto, deixa eu acionar ela, Maristela Verdan, tem um recado especial para você. Olá, Israel, isso mesmo, um recado mais que especial, viu? É a promoção Explosão de Prêmios que já está na reta final. Faltam 12 dias para você concorrer a um carro zero quilômetro. Isso mesmo, gente, você pode levar para sua casa um Renault Kwid novinho. Basta comprar nas lojas participantes, preencher o seu cupom e pronto, já está concorrendo. Panorama Materiais de Construção, Postos BR Nikkei Paraty, Sete Farma, Constrolux Mix, Ótica Especializada, Vidrobox, Mega Real, Multisoldas, Mendes Produtos Automotivos, Brasil Medcard. Olha só, o tanto de gente que você pode ir até as lojas comprar e já vai estar concorrendo. O sorteio é dia 6 de maio, ao vivo, pela sua TVC HD. Mais uma promoção exclusiva do Grupo RCN. Juntos, a gente faz a diferença. Israel. Ei, coisa boa, tá chegando a hora de conhecermos ou um sortudo ou uma sortuda que vai levar para casa aí um Renault Kwid 0 km. O sorteio é ao vivo aqui no dia 6 de maio, tá bom? Ó, rápido intervalo, eu volto já com mais informação. Tem desafio Honda também, hein? Então fique ligadinho. Muito além da construção, é a sua casa pronta para receber quem você ama. Confira as ofertas da Todimo. Piso 58 por 58 extra, R$24,90. Misturador Tocol Lift Lavatório, R$529,90. Serra Mármore Vonder, R$349,90. Tinta Nova Cor Extra, R$329,90. Compre até 10 vezes sem juros no cartão Todimo. Todimo, muito além da construção. A promoção 25 anos de cores na sua casa chegou com tudo. É a sua chance de construir ou renovar com as ofertas imperdíveis da Casa das Cores. Látex Renova balde 18 litros a partir de R$429,90. Esmalte Coralite 3,6 litros a partir de R$124,90. E ainda tem um prêmio incrível. A cada R$1.000 em compras em produtos Coral, concorra a uma moto 0 km. Unidades em Três Lagoas, Chapadão do Sul e Dourados. Casa das Cores, casa com você. Especial Dia das Mães Giga! O presente que sua mãe vai amar está aqui! Jarra elétrica inox de 1 litro e 800, só R$ 89,99. Baleiro de vidro, só R$ 59,99. Caixa organizadora grande, Ratan, só R$ 29,99. A Giga ainda parcela suas compras em 12 vezes nos cartões, sem nada de juros. Especial Dia das Mães Giga! Giga, a gigante do celular. De volta com o TVC desta segunda-feira, a última semana do mês de abril, hein, gente? Olha só, apesar dessa morte registrada na última semana, o número de acidentes de trânsito vem apresentando uma redução. E além dessa semana municipal de trânsito, que começa hoje, o Departamento, né, de Cultura prepara aí o Maio Amarelo, que é um mês também voltado para se discutir ações no trânsito. A coordenadora do setor de educação no trânsito, Carol Feliciano, falou sobre esta campanha. Ela é um mês de conscientização, né? Nós temos ações por todo o país, até internacionalmente também falando. E para o maio, a nossa diretoria está programando diversas atividades aqui na cidade, que variam de blitz educativa, lives também no nosso Instagram oficial e palestras. Então, deixar um recado para o pessoal, caso queiram tratar de trânsito, empresas, escolas, grupos assistenciais, nós também oferecemos palestras, então a pessoa pode estar procurando nossa diretoria ou pelo telefone ou pessoalmente. Nós ficamos na Rua Paranaíba, número 2600 Jardim Primaveril, ou ligando também no nosso telefone 3929-9959. Carol, tem um levantamento em que aponta que o número de acidentes é maior do que inclusive outros tipos de ocorrências, como guerra, por exemplo, o número de mortes em acidentes?
Sim, justamente para isso que serve o Maio Amarelo, que foi o mês de conscientização. E uma reunião que teve da ONU descobriu-se que, infelizmente, as pessoas são muito mais vitimadas no trânsito do que nas próprias questões de guerra em si, né? A partir disso, a gente está unindo forças para diminuir esses índices estatísticos, e a gente já conseguiu diminuir aqui na cidade, em Três Lagoas, a questão das vítimas fatais em acidentes de trânsito, né? Comparados a anos anteriores, nós estamos com um nível bem baixo, mas nós queremos zerar essa situação. Só quem já perdeu um ente querido, quem já sofreu um acidente gravíssimo, sabe o quão trágico é, né, essa questão que envolve o acidente de trânsito. Sem contar as sequelas de um acidente, aqueles às vezes não matam, mas fica com sequela, né, Carol? Exatamente, é isso que a gente não quer. A gente quer que a população fique bem. Nós estamos aí com uma administração que prioriza o trânsito, graças a Deus. Então, estamos com ruas bem pavimentadas, bem sinalizadas. E a gente quer que a consciência de cada um seja o guia, né? A partir das minhas ações positivas, refletem em vocês e vocês que também estão nos assistindo. Olha só, uma ótima notícia agora para Três Lagoas. O governo do estado irá realizar mais um processo seletivo simplificado da Secretaria Estadual de Educação e tem vagas para o nosso município. Terminam nesta semana as inscrições para o processo seletivo simplificado da Secretaria Estadual de Educação, que irá contratar assistente social e psicólogo escolar para atuarem como gestores de atividades educacionais de apoio à educação básica. Ao todo, serão 52 vagas oferecidas, entre elas 26 para psicólogo escolar e educacional e a outra metade para assistente social para as atividades no órgão central para atendimento das escolas da capital e as coordenadorias regionais de educação em municípios e suas jurisdições. O município de Três Lagoas será contemplado com 2 vagas para psicologia e 2 para assistentes sociais. As inscrições podem ser enviadas junto com os documentos exigidos até às 17 horas, horário do Mato Grosso do Sul, do dia 26 de abril, exclusivamente pela internet, no site da Secretaria do Estado da Educação do Mato Grosso do Sul. De acordo com a secretaria, o salário previsto para as vagas é de aproximadamente R$ 3.600, com carga de 40 horas semanais. E o edital pode ser consultado no Diário Oficial do Estado do dia 20 de abril. É, tá aí então, uma ótima oportunidade para você, concurseiro de plantão, aí, ó, vagas para o nível aqui da Secretaria Estadual. Agora eu quero falar com você sobre o atendimento dos convênios do Hospital Auxiliadoras, que você encontra tudo o que precisa para a sua saúde. São cerca de 15 médicos clínicos e também especialistas, 24 horas, todos os dias. No Centro de Especialidades Médicas, você encontra médicos, ó, especialistas e uma equipe multidisciplinar à sua disposição para oferecer o melhor tratamento. São mais de 20 convênios atendidos, além do particular, com o suporte completo do hospital que existe há mais de 102 anos, oferecendo saúde e qualidade para Três Lagoas e toda a região. Muito bacana, hein? Bom, moradores de um bairro nobre da capital cobram melhorias na infraestrutura. Quando chove, as ruas ficam alagadas e deterioração do asfalto é um outro problema. A reportagem é da Ingrid Rocha, que foi até o local. Uma faixa foi colocada em uma praça do Carandá Bosque, região nordeste da cidade, para chamar atenção sobre a situação do bairro. Os moradores criticam o asfalto e a drenagem nas ruas. Plínio Aranda reside há mais de 15 anos no local e destacou que a situação piora quando chove. Um dos principais problemas realmente é a falta ou a deficiência da drenagem das águas pluviais. Algumas ruas aqui ficam assim, verdadeiros rios, realmente. Assim, a captação ela não dá conta da situação, inclusive quando a chuva é muito forte. Ela, do mesmo forma que ela sobe a água, ela desce também, não é que fica alagado. Mas nesse momento que ela está passando, vem trazendo uma série de sujeiras e toda sorte de lixo que você vai encontrar pelo caminho, né? Esse eu entendo que é o principal problema hoje do bairro. A qualidade do asfalto vem em segundo lugar, porque é um asfalto antigo, é um asfalto assim, a gente percebe que é frágil. E a cada chuva que dá também, ele vai sendo levado aos poucos e depois a arrumação vem também, né? Na faixa de protesto, os moradores também citam a cobrança do IPTU.
Mas afinal, pagar o IPTU dá direito de cobrar o asfalto na rua? O advogado tributarista Daniel Pasqualotto explica que não. Uma coisa não está ligada diretamente à outra. De novo, os impostos é para custear toda a máquina pública e não um determinado setor, um determinado serviço, diferentemente das taxas. Como havia lhe dito, taxa sim, essa deve ter uma contraprestação imediata, como a taxa do lixo, a de iluminação pública, essas são custeadas, são para custear esses serviços, ainda que o contribuinte não use. Por exemplo, eu tenho um terreno e vou pagar a taxa do lixo, mas é porque a coleta está à minha disposição. Há mais de 20 anos, os moradores do bairro Carandabós que reclamam de problemas no asfalto e também de drenagem na região. Algumas ações já foram feitas pela prefeitura para tentar resolver temporariamente esses problemas. Os moradores esperam agora uma solução definitiva. Nós já pedimos a resposta, na verdade, é sempre a mesma, né? É uma obra cara, é uma obra que você tem que prever um certo tempo a dotação para fazer isso, esse tipo de obra. E é claro que existem prioridades dentro do município, né? E ela sempre diz que está, uma hora vai acontecer. A gente está aguardando essa hora chegar um dia, né? Porque uma hora tem que entrar na prioridade definitiva. Problemas não só aqui em Três Lagoas, como também na capital. Agora vem para cá minha amiga Mari Verdan. Como foi seu final de semana, Mari? Bem, graças a Deus. E o seu? Descansou? Muito. Muito? Muito. Então tá bom, então. Mari, desafio Honda, Mari. Temos participantes. Hoje a gente vai sortear quantos mesmo? Três participantes. Três pessoas? Eu tô muito boazinha, né? Mas três participantes. Porque na semana passada nós sorteamos dois. Isso, e mais dois na quinta. Aí hoje três e amanhã também serão mais três. Israel, terceira rodada, hein? Terceira rodada desse desafio. Ó, trezentão na quarta-feira, hein? Mari. Oi. Você acredita que as pessoas ainda não sabem como participar? Eu acredito. Acredito porque tem gente que manda mensagem no meu Instagram, no meu Facebook, perguntando, falando que é uma moto. Pois é, mas não é, gente. Ó, é muito fácil. Aí na sua casa, no seu carro, tá ouvindo a gente, tá trabalhando. Enfim, tira uma selfie na frente da sua TV ou na frente do rádio. Manda aqui pra gente no 992344539. Mandando essa selfie, você já vai receber um link. Clica aí, pode confiar e preenche. É rápido, fácil e intuitivo, né não, Israel? Exatamente. As pessoas estão te adicionando no seu Instagram, então? Me seguem, me adicionam no Facebook. Inclusive, eu quero mandar um beijo bem carinhoso para todos. Sabe quem me adicionou? Não? Não. A Receita Federal para me cobrar. Só se vive uma vez. Malha fria. Por causa disso. Você trabalha para isso. Temos foto, Mari Verdão? Temos foto, sim. Essa lindeza aqui tá indo pra escola ou voltando da escola? Então, conta aqui pra gente, indo, tá voltando. Eu acho que tá voltando, tô chutando, né? Mas essa é a Ana Heloísa e ela mora lá no São Carlos, Aninha. Beijo. Aninha. Obrigado, tá bom? Boa sorte. Outra! Essa maravilhosa aqui, segunda-feira, saudade. Que todo mundo tá trabalhando, indo pra escola. Estudando, né? Quem e essa é a Amadô. Maravilhosa. É a Amadô. Tá sumida, né? A gente tava com saudade, Amadô. Você não abandona a gente, é que hein? Ela era mais do outro apresentador. Não, ela é do TVC agora. TVC agora, mas quando tava o outro, eu tava no RCN Sports nessa época, lembra? Eu lembro, mas ela... Amadô, obrigado. Amadô, um beijo, ela gosta do TVC agora. Boa. E agora, aqui, é o paizão, deixa eu pegar o nome dele aqui. Gente, não mandei o nome dele, é isso mesmo? É, não mandou. Ai, como mas assim? Tudo bem. Vou ver seu nome. Ele fez a selfie com os filhões e eu vou... Com a garotada toda, com a tropa toda. Eu vou pegar o nome no próximo bloco, eu falo. Cadê o próximo? Achou? Não então, a próxima foto, daqui a pouco a gente volta. Olha só. Ah, essa é a Jussara. Jussara que também participou do desafio Honda. Tem mais uma foto da Jussara aí. Já participou? Participou. Acho que ela na segunda rodada. Tá. Foi na última rodada. Se Jussara, o pessoal, passa a próxima foto que também as crianças lá da Jussara é a Michelle e o Jair Neto, lá da Vila Aro. Um beijo, Jussara, pra você e pra essa criançada toda aí. Isso, demais. Agora, esse é muito especial porque é aniversário da Kane Yasmin. Ela é muito especial e que Deus abençoe sempre. Essa é uma mensagem que eu recebi aqui, não sei de quem, mas que é muito fã. Um beijo pra você, Kane. Sim, não é ela, pelo menos, ó. Manda parabéns para a Kane. Mandaram será pra que mim. É uma
Será que é um crush? Mamãe? Paquera. Paquera. 2022. Será que é um crush? É um crush. Tá afim da Kenya? Será que vai dar Kane. Liga? Kane. Será que vai dar liga? Ah, pode Ou já ser estão sim. saindo já? Então, não sei. Será que o TVC agora também tem pode esse poder? Pode ser esposo. Também. Né? Pode ser casada. É o marido. Sim. O namorado, né? Então tá aí, ó. Obrigado, hein? Pode mandar sua mensagem, fazer sua declaração de amor aqui, ó. Não tem problema. Nenhum. E aproveita e preenche o link que você já recebeu aí. E aí você ainda concorre a R$300. Já Vai pensou? Vai que ganha, já leva, já faz uma noite romântica, um jantar romântico. Tá Por vendo? Que não? A voz de um romântico aqui, gente. Sim. Semana passada eu fui. Sabe com quem? Ah. É a polícia. é polícia mesmo, braba. Para de brincadeira, Margarida. Oxi, fica de... Ó, rápido intervalo, a gente volta já com mais informação, tem mais descontração e a sua participação. Agora a Renault fincou as suas raízes em Três Lagoas. Já realizamos mais de 150 sonhos de Renault novos e seminovos. Solucionamos mais de 400 veículos com serviços homologados e qualificados de quem entende do seu Renault. Promovemos mais de 600 encontros e sorrisos. Se é Guará Renault, pode confiar. Guará é Grupo Enzo, o maior grupo de concessionárias do estado do Mato Grosso do Sul. Vem pra Guará! Você pode ajudar o Hospital de Amor de Campo Grande comprando o MSCAP e cedendo o direito de resgate. Estou muito contente, porque é a primeira vez que eu comprei e fui sorteada. Vamos lá comprar o título para você segurar esse cheque igual eu estou aqui segurando. Ela já ganhou e você pode ser o próximo. No Super Giro, 20 prêmios de R$1.000. No primeiro, segundo e terceiro sorteios, R$10.000 em cada. No quarto, um T-Cross mais R$30.000. Isso mesmo, um T-Cross mais R$30.000. MSCAP, ajude e concorra. Especial Dia das Mães Giga! O presente que sua mãe vai amar está aqui! Caneca de porcelana tema das mães, só R$ 8,99. Quadro caixote com moldura de 60 por 90, só R$ 59,99. Espelho com moldura 60 por 160 centímetros por R$ 159,99. A Giga ainda parcela suas compras em 12 vezes nos cartões, sem nada de juros. Especial Dia das Mães Giga! A gigante do celular. A promoção 25 anos de cores na sua casa chegou com tudo. É a sua chance de construir ou renovar com as ofertas imperdíveis da Casa das Cores. Látex Renova balde 18 litros a partir de R$ 429,90. Esmalte Coralite 3,6 litros a partir de R$ 124,90. E ainda tem um prêmio incrível. A cada R$1.000 em compras em produtos Coral, concorra a uma moto zero quilômetro. Unidades em Três Lagoas, Chapadão do Sul e Dourados. Casa das Cores. Casa com você. De volta com o TVC agora desta segunda-feira, agora imagens externas, né? A Avenida Antônio Trajano, 31 graus aqui em Três Lagoas nesta manhã de segunda-feira, abrindo a última semana do mês de abril. Já vimos aí a previsão do tempo, não há chuva prevista para a nossa cidade. Em compensação, fica o alerta para a umidade relativa do ar, que vai abaixar e muito. Bom, dando sequência então no nosso programa, né? A gente vai falar agora do preço do litro da gasolina. Ei, rapaz! E Três Lagoas é o terceiro mais caro do estado. O balanço foi divulgado pela Agência Nacional do Petróleo, a ANP. Acompanhe a reportagem de Flávio Veras. Pesquisa foi realizada pela Agência Nacional do Petróleo nas 7 maiores cidades de Mato Grosso do Sul. De acordo com o levantamento, o valor do litro da gasolina vendida em Três Lagoas está entre as três mais caras em relação aos municípios pesquisados. O valor médio do combustível no município é de R$ 7,46, mas pode chegar até R$ 7,73. A cidade fica atrás apenas de outros dois municípios sul-matogrossenses, Corumbá, com R$ 4 centavos, e Nova Andradina, onde o litro é vendido por R$ 7,61.
Essas constantes altas e elevações nos preços dos combustíveis têm deixado descontentes motoristas e motociclistas. O comerciante Aldevan Alves afirma que fica cada vez mais difícil fechar a conta no fim do mês. Tem que economizar, deixar o carro encostado, andar de moto, que economiza menos, mas está difícil. A gente colocava R$200, hoje a gente coloca 100 e estamos se virando desse jeito aí, mas só Deus para ter misericórdia. Mas também está difícil para aqueles que dependem da moto para trabalhar. O moto entregador William de Oliveira diz que a cada dia passa um perrengue diferente devido à alta nos combustíveis. É, a gente pensa que a gasolina vai dar, tipo agora aqui, acabei de vir aqui sendo empurrado pelo meu amigo porque a minha gasolina acabou. Achei que ia dar pra rodar um tal horário, mas não deu. Coloquei R$50 cedo, mas já foi já, porque não, realmente não tá dando não, não tá tendo como. R$50 já não é o suficiente? Já não é o suficiente, antigamente R$50 dava o dia todo, hoje em dia não dá nem metade de um dia. Não é só a gasolina que está pesando no bolso do consumidor. O álcool, por exemplo, é o quarto mais caro do estado, de acordo com o levantamento da ANP. O combustível na cidade pode ser encontrado em média a R$ 5,55, sendo o preço mais caro de R$ 5,77. Nesse caso, Três Lagoas fica atrás dos municípios de Corumbá, com R$ 5,62, Nova Andradina, que comercializa o produto a R$ 5,57, e Ponta Porã, onde é praticado o valor de R$ 5,56. Eita, hein? E aí? Me fala você aí de casa, do outro lado. O que está achando desse preço da gasolina, do etanol? Rapaz, está difícil, hein? E por falar em economia, conhece o André da Inovatec? Bom, ele tem um recado para você especial para fazer justamente economia. Fala aí, André! É isso mesmo, pessoal. Eu sou o André e venho mostrar todas as novidades que a Inovatec tem para vocês. Aqui na Inovatec, você vai encontrar a moda fashion, a moda que veste o ciclista. Temos camisas personalizadas, macaquinho, capacete para sua segurança, bermuda com forro normal e forro em gel, calça para você ciclista e diversas sapatilhas para você. Aqui você encontra diversos acessórios. Temos luvas, garrafas, óculos, diversos bancos e também cadeados para a sua bike. E o principal, temos diversas marcas e modelos para atender você e seus baixinhos. O preço da gasolina está alto. Nós da Inovatec temos a solução para você. Temos esses dois exemplos de bicicleta transformada em uma bike elétrica. Compras acima de R$100. A Inovatec, em parceria com a Pousada Tucunaré, está presenteando você, amigo cliente, um voucher para 5 pessoas usufruírem do Parque Aquático Tucunaré. Venha para a Inovatec. Depois de falar da gasolina, agora veio de falar do pãozinho e do litro do leite que estão mais caros. Não é só impressão, não, estão mesmo. E esse aumento está justificado na alta do preço do combustível, um dos insumos para a produção. Entenda melhor na reportagem da Tati Simon. O tradicional pingado com pão na chapa, combinação perfeita de todo santo café da manhã, tá mais caro. É que o quilo do pão francês e o litro do leite sofreram alta nas últimas semanas. É só reparar nos preços estampados nas prateleiras do supermercado e nas padarias de Três Lagoas. Tudo subiu, né? É, não tem nada barato hoje. Mas aí mesmo? O pão não ficou para trás. Não, não ficou para trás, não. Pois é, seu Sebastião, o que não está mais caro nos últimos meses, não é mesmo? E essa alta é reflexo de uma cadeia econômica. A pandemia, somada à guerra entre Rússia e Ucrânia, impactam no preço do trigo. Para piorar, o combustível mais caro para o transporte desses produtos da fábrica ao mercado. De acordo com o economista Michel Constantino, a elevação dos valores não é uma exclusividade da nossa cidade. Os preços do pãozinho e também do leite estão aumentando, principalmente o do pãozinho, que vem aumentando principalmente por causa da questão do trigo. E nós temos aí realmente um impacto não somente em Três Lagoas, né?
no Brasil todo e também no mundo. Um mundo que vem sofrendo. Desde a pandemia 2020 e 2021, a gente teve aí realmente um desequilíbrio nas cadeias de abastecimento. Então, faltou produtos, né? A produção foi menor, os preços aumentaram com isso. E nós tivemos também um aumento a partir do combustível e também da energia, que ficou mais cara nesse período. Ao sair, quase sair da pandemia, né? A gente tem aí a guerra Rússia-Ucrânia. Isso também impacta bastante. A Rússia e a Ucrânia são produtores de trigo, então impacta bastante. E aí nós temos um bloqueio do sistema mundial de pagamentos. Isso tudo vem influenciando os preços locais. O PROCON de Três Lagoas chegou a fazer uma pesquisa de preço e consultou 20 estabelecimentos. O levantamento constatou que o pão francês é vendido a uma variação de 97%. O menor preço é comercializado a quase R$ 10,00 o quilo. E o pão mais caro é vendido a R$ 19,75 o quilo. Sul Mato Grossense Raiz não dispensa um pãozinho e um vinagrete no tradicional churrasquinho. Mas com um quilo do pão francês chegando a quase R$ 20,00, tá mais fácil garantir a carne do churrasco do que chegar com um acompanhamento. Não pode faltar na mesa do café da manhã? Não. Todo dia tem? Tem que ter. É. E é só no café da manhã o pãozinho ou ele vem em outras refeições? Ah, vem no café da tarde ou então à noite também. É muito bom. E a senhora observou que ele tá um pouquinho mais caro? Tá mais caro. Mas tá. Mesmo assim não abre mão dele? Não, nem que eu levo menos, mas eu levo. Tem que ser todos os dias. Só que você observou que ele tá mais caro? Sim, e com certeza. E ainda assim faz questão de comprar? Ah, com certeza, né? As crianças, né? Precisa todos os dias, né? Quantas pessoas em casa? É, cinco. Cinco. Isso. Pessoas em casa. Todos os dias, quantos pães vocês compram? É, máximo 10. Todos os dias? É, todos os dias. O pãozinho é tão popular na mesa da família Treslagoense que na padaria deste supermercado são assados e vendidos uma média de 250 pães todos os dias. Mas não é só ele o vilão do momento. O leite também encareceu. Segundo o PROCON, o preço da caixa de um litro do leite tem uma variação de 86%. O litro mais caro é vendido a R$ 8,75 e o mais barato a quase R$ 5,00. O litro do leite pasteurizado de saquinho também consta na pesquisa. O produto varia entre R$ 3,58 e R$ 5,75. Na casa do Everton, leite não pode faltar. São 6 litros por semana. Eu estou pesquisando, né? Porque está meio complicado hoje em dia. Os valores subiu muito, então fica meio. A gente tem que ficar procurando o mais barato possível, né? Para poder sustentar as nossas crianças de hoje. E como tudo, antes de comprar, a regra é que a gente deve procurar preços mais baixos, né? O PROCON aí mostrou realmente que há variações muito grandes entre esses produtos, principalmente o pãozinho e o leite. Então é hora de buscar alternativas mais baratas. É, tá difícil, hein, meu amigo? Combustível, pão, a gente, ó, aquele dilema, né? Não estamos mais vivendo, estamos sobrevivendo. Vamos para Campo Grande? Porque após o incêndio, o atacadista deve ficar fechado por alguns dias. Direto de Campo Grande, a repórter Glória Maria traz os detalhes. Bom dia, Israel. Bom dia a todos os nossos amigos do TVC Agora. O Forte Atacadista da Presidente Vargas, aqui em Campo Grande, vai precisar de alguns dias para voltar a funcionar. O incêndio no local aconteceu na última sexta-feira e mobilizou 10 viaturas e 30 militares do Corpo de Bombeiros. As chamas atingiram o setor de embalagens e produtos de limpeza e foram controladas em menos de 2 horas. Foi o segundo incêndio no local em pouco menos de um mês. Na ocorrência anterior, o fogo começou no setor administrativo e também foi controlado. O tenente-coronel Fernando Carminati explicou que a empresa entregou no sábado um documento atestando que não existe risco de a estrutura desabar e que é possível equipes entrarem no local para o reparo. O prédio também vai precisar passar por reforma e limpeza e somente após a liberação dos bombeiros o atacadista pode voltar a atender o público. A expectativa é que o local seja reaberto em poucas semanas. É com você, Israel.
Obrigado, Glória Maria, direto da CBN Campo Grande, emissora que compõe o grupo RCN de comunicação. Bom, agora chegou a hora de falar de uma coisa que eu gosto muito, Desafio Honda. Pois é, Israel, e tá bombando segunda-feira. Eu só quero dizer muito obrigado a todo mundo que tá participando, viu, gente? Eu também. Né? Eu também quero dizer muito obrigado, realmente, de coração. A gente tá aí presenteando a gente, nós, TVC e Honda, presenteando eles com R$300 e eles nos presenteando com a foto da família, deles mesmo, da criançada. E as mensagens também que a gente recebe, tanto no Facebook ou no Instagram particular de cada um, né? A exemplo disso, o filho da Neide, o Cairon, mandou aí um abraço. Ô Cairon, obrigado, viu, por você estar sintonizado sempre no TVC Agora. Obrigado a Neide, a mãe do Caio aí também, sempre está conosco aí. Obrigado por nos elogiar, né? Sim. Diz que é fã do TVC, gosta muito da participação da Mari. Enfim, muito obrigado. Temos mais recado? Recados não, mas nós temos muitas fotos. Olha, então vamos para as fotos. Olha, essa aqui é a Suzy, lá do Novo Oeste. Suzy. Oi, Suzy. Beijo para você. Beijo. Obrigada por participar e preenche o link aí, tá Show bom? Show de bola. Próxima aqui nós temos essa família. Mandou assim, legal. Bom dia, Mari e Israel. Aqui é o Jurandir dos Santos, do Colinos. Valeu, Jurandir. Com a minha esposa, Ilene, e o filhão, Davi. Ilene. Beijo pra vocês, Davi, tá? Olha o tanto de gente que tá aqui, ó. Eu, você e ó. A família toda aqui. Eu amo foto, TVC gente. TVC Agora faz parte da sua família. E eu fico muito feliz quando vejo essas demonstrações. Muito eu bacana. Também. E vocês fazem parte da nossa família aqui, viu? Um abraço pra cada um aí. Minha também. Olha, só pode me ligar no domingo pra almoçar também, né, gente? Pode, eu também, eu aceito convites. Lembra que eu esqueci o nome, que eu não tinha mandado pra galera? Primeiramente, desculpa, mas agora eu vou mandar. Desculpado. Aqui é o Lúcio Fernando da Silva, Lúcio. Os filhos Murilo, Gabriel e Heitor. Ele estava dando um rolê lá na Lagoa Maior. Agora sim, muito obrigada, viu? E desculpa obrigado. Por não ter falado seu nome antes. Imagina. Você me desculpa, né, amiga? Ó. Você tá. Isso aqui. Me encarando? Ó, isso aqui é uma selfie, assim, uma foto que, tipo, não basta só uma selfie, ela tem que provar que ela está assistindo a gente. Ou melhor, você, amigo Israel. É a Nalva lá do Paranapungá, dona Nalva. Obrigado. Obrigada, beijo. Viu? Próximo. E agora temos essa criançada aqui, que é o Kaique e o Miguel. Um beijo pra vocês. Quero saber o bairro que vocês estão falando, mandando selfie aqui pra e gente, e a foto viu? Era daquela moça lá do... Aniversariante, ó. Da aniversariante. Da Kane. Valeu, temos gente. Mais? Obrigado. Opa, tem? Temos mais. Aqui é o Valmir e a Valentine. Valmir, qual que é o bairro de vocês? Preenche o link aí. Boa sorte para o Desafio Obrigado, Honda, Valmir. Viu? E um beijo pra Valentine. É, um beijo pra Valentino também. Esse daqui é o Samuel, filho do Juscelino. Juscelino, um abraço pra você, um abraço Valeu, também Samuca. Pro Samuel. Tamo Tudo junto. De bom. Essa aqui é a Késia, lá do Jardim Alvorada. Késia, beijo pra você e a todos do Jardim Alvorada. Beijo. Essa aqui mandou pra mim. Oiê, quero participar do sorteio da Honda, mulher. Mulher. Preencha aí o link, mas Passa. Manda o seu nome e o seu bairro, porque Por eu favor. Quero mandar um abraço pra você, é, viu? Mulher. A gente Beijo. Quer saber o seu nome. Essa daqui é a dona Cleide Ramos da Silva, que ela simpática. Mora aqui no Nova Americana. Dona Cleide. Nova beijo Americana? Pra senhora. Nova Americana. Tem esse bairro também? Tem. Essa daqui é a Ana Kailani. É isso mesmo, Aninha? Um beijo pra você, beijo, viu? Aninha. Obrigada pelo carinho. Muito bom. Temos mais? Não. Enfim, chegou a hora. Para você que preencheu o link fácil, intuitivo, chegou a hora de sabermos aí quem serão, né, os convocados para quarta-feira, às 11 horas da manhã, lá na concessionária Honda Moto 3. Hora Vamos de lá? Cruzar os dedos. Vamos lá. Força e energia, três pessoas. Três pessoas. O Por Rodrigo favor. Gomes Fontoura. Boa, Rodrigão. Gislaine Rodrigues dos Santos, também acaba de ser convocada. E o... Elton Lima de Oliveira. Lembrando, Israel, que olha, são os dois primeiros homens olha. Dessa rodada, viu? Que o Caramba. Restante é a mulher que tá dominando. Verdade. Você fica criando essas teorias da conspiração, depois o povo fica duvidando. Não é teoria da conspiração, eu só quero que os homens participem também. Boa também, isso mesmo. Vamos lá, então. Minha amiga Mari Verdan, os selecionados da semana, lembrando que amanhã temos mais... Três. Três.
Isso mesmo, então quem vamos lá. Quem sabe é você, ó. Três Raíssa marinhas. Gabriela Almeida Neves, Amélia Bastos dos Santos, a Marlese Salles de Oliveira, Simone Pereira da Vila Nova, o Rodrigo Gomes Fontoura, Gislaine Rodrigues dos Santos e o Elton Lima de Oliveira. Já são aí, então, esses sete convocados para quarta-feira. E amanhã, como a Mari mesmo disse, teremos mais três pessoas fechando aí as 10 desta rodada, dessa terceira rodada, hein? Lembrando que ainda dá tempo. Ó, quem não mandou a sua selfie, manda. Preenche o link que vocês vão receber. É fácil, rápido. E você ainda vai concorrer a R$300. Então, muito bom. É só preencher. Mari, show de bola. Até amanhã. Até. Vem aí, RCN Sports. Tchau. Muito além da construção é a sua casa pronta para receber quem você ama. Confira as ofertas da Todimo. Porcelanato Portinari 80x80, retificado R$99,90. Porta Sasazaki Alumínio, R$899,90. Tinta Nova Cor Extra, R$329,90. Kit Deca Flex pronto para instalar, R$1.019,90. Comprem até 10 vezes sem juros no cartão Todimo. Todimo, muito além da construção. No pronto atendimento de convênios do Hospital Auxiliadora, você encontra tudo o que precisa para a sua saúde. São cerca de 15 médicos clínicos e também especialistas 24 horas todos os dias. No Centro de Especialidades Médicas, você encontra médicos especialistas e equipe multidisciplinar à sua disposição para oferecer o melhor tratamento. São mais de 20 convênios atendidos, além do particular com suporte completo do hospital que existe há mais de 102 anos, oferecendo saúde e qualidade para Três Lagoas e região. Você pode ajudar o Hospital de Amor de Campo Grande comprando o MS-CAP e cedendo o direito de resgate. Estou muito contente, porque é a primeira vez que eu comprei e fui sorteada. Vamos lá comprar o título para você segurar esse cheque igual eu estou aqui segurando. Ela já ganhou e você pode ser o próximo. No Super Giro, 20 prêmios de R$1.000. No primeiro, segundo e terceiro sorteios, R$10.000 em cada. No quarto, um T-Cross mais R$30.000. Isso mesmo, um T-Cross mais R$30.000. MS-CAP, ajude e concorra. Seja bem-vindo à Novatec. Transformamos a sua bicicleta comum em uma bike elétrica. Acompanhe só. Aqui está a variedade de acessórios para a sua bicicleta. E aqui é moda do ciclista, a moda que veste você. Nossa variedade de roupas. E para os baixinhos, nós temos uma variedade de bicicletas. Aqui na Novatec, você transforma essa linda bicicleta comum em uma bike elétrica. Vem para a Novatec! A vida evolui por meio de experiências que vêm de lugares prováveis e de onde a gente nem imagina. O tempo todo, cada dia é um aprendizado e cada contato uma oportunidade de ensinar, aprender e se relacionar. São essas experiências que o Grupo RCN e 067 Vinhos apresentam para o Mato Grosso do Sul, o maior ciclo de eventos corporativos já realizado no estado. Serão 4 edições do CBN em Ação em Campo Grande, 1 encontro em Dourados e 3 edições do RCN em Ação em Três Lagoas. O agronegócio não poderia ficar de fora. O setor que impulsiona o Brasil será debatido em 2 edições através do RCN Agro. E pelo primeiro ano, o Grupo RCN te convida para discutir os rumos da nossa economia, ouvindo as maiores autoridades no assunto, através do primeiro Fórum RCN de Economia. Informação de qualidade, discussões de alto nível, palestras e especialistas de expressão nacional em 11 grandes encontros. Na maior sequência de eventos corporativos já visto em nosso estado. Grupo RCN, em ação pelo avanço econômico do MS. Juntos, a gente faz a diferença. De segunda a sexta, 11 da manhã, na TVC HD, você fica muito bem informado no TVC Agora. Tudo o que foi e o que será notícia em Três Lagoas, no programa oficial do seu almoço. É isso mesmo, meu povo, estou de volta ao comando do TVC Agora, sempre às 11 horas na sua TVC. Informação, notícia e, claro, a sua participação.
TVC HD Canal 13.1 e também na Cultura FM. Te espero. TVC Agora. Apoio Hospital Auxiliadora. 102 anos de cuidado com a vida. Giga Três Lagoas. A gigante do seu lar. Casa das Cores. Casa com você. E Novatec. Transformando sua bicicleta em uma bike elétrica. Guará Renault. Se é Guará Renault, pode confiar. Todimo. A gente nasceu para construir. MS Cap. Acompanhe os sorteios ao vivo aqui na sua TVC HD. Sofá Inbox. Esse é meu sofá. Salve, salve, RCNers de plantão, está no ar o programa que leva a informação para você do mundo esportivo, RCN Sports. Vamos falar sobre a rodada do Campeonato Brasileiro deste final de semana. Ê, rapaz, teve clássico, hein? Hã? Que aconteceu no clássico, hã? Conta para mim, Mari Verdão. Não aconteceu nada? 3-0 para o Palmeiras sobre o Corinthians na noite de sábado, rapaz, na Arena Barueri. Pelo Campeonato Brasileiro. Agora a equipe do técnico Abel Ferreira volta suas atenções para Libertadores e visita o Emelec do Equador na quarta-feira, às 9 horas, horário de Brasília, pela terceira rodada da fase de grupos do torneio. E é claro, vamos conferir aí a coletiva, né, do Abel falando sobre esta partida importante para o Verdão na Copa Continental. São os jogadores. Vocês aqui gostam muito de criar rótulos, não é? Este treinador é assim, este treinador só ganha na Copa, este treinador só ganha. Vocês criam rótulos. Aqui não há rótulos, aqui eu não sou eu que jogo, são os jogadores que jogam, não sou eu. E o melhor treinador do mundo diz o seguinte: cada jogo é uma experiência nova. Cada jogo é uma experiência, não sou o que eu digo, é o melhor do mundo. Diz que cada jogo é uma experiência nova, cada jogo tem uma história diferente. E hoje teve uma história diferente. Entramos bem no jogo, tivemos ali duas, três nuances diferentes que fizemos. Não vos vou estar aqui a dizer porque vocês são especialistas a analisar. E correu muito bem. Abrimos nós primeiro o placar. Quando se abre o placar, também os estudos dizem que a equipa que abre o placar tem sempre muito mais probabilidades de vencer o jogo, e acho que hoje fizemos um jogo, como disse, dentro da linha do Goiás, logicamente que com um adversário com muito mais qualidade, muito mais jogadores, muito bem treinada, mas há jogos que os três resultados são possíveis, como é este. Eles se conhecem muito bem, os jogadores sabem mais do que eu o que é jogar estes jogos. E não jogamos fora hoje, apesar dos nosso público nos ter ajudado. Eu fui a primeira vez que entrei aqui, eu nem sabia onde é que era o meu balneário. Isto depois no final conta, hoje correu tudo bem, mas há dias que pode não correr, mas hoje com o apoio do nosso público, a verdade é que apesar de ser um estádio pequenino, apesar de não termos jogado na nossa casa, e eu também já o disse, nós já ganhámos um título este ano, que a direção fez um esforço muito grande, e de outra maneira era impossível ter ganho o Paulista, se fosse noutro campo era impossível, mas os jogadores estão cada vez mais maduros e vamos ganhar e perder como todas as equipas do mundo, como eu também já vos disse. Foram 12 grandes sorteios, prêmios que fizeram a diferença na vida de muita gente. Centenas de prêmios sorteados nas redes sociais e ao longo de toda a programação das emissoras do Grupo RCN. Mas agora chegou a hora, dia 6 de maio, a partir das 11 horas da manhã na TVC HD, acontece o sorteio final da promoção Explosão de Prêmios. E tem um carro, meu amigo, um carro zero de presente para você. É isso mesmo, um Renault Kwid no valor de R$60 mil. Para concorrer é simples, basta fazer suas compras nas empresas participantes, preencher o seu cupom e ó, boa sorte, não sabe? Então anota aí as empresas: Panorama Materiais de Construção, Poços BR Niquei Paraty, Sete Farma, Construluz Mix, Óticas Especializada, Vidrobox, Mega Real, Pet Shop Cat Dog, Multisoldas, Mendes Produtos Automotivos, Brasil Medcard, Estoque Materiais de Construção,
CRC Vet, Varejão das Baterias, Contrate Vistoria, Depósito de Gás, Avenida. Lembrando que o sorteio é dia 6 de maio, ao vivo, aqui na TVC HD. Mais uma promoção exclusiva do Grupo RCN. Juntos, a gente faz a diferença. E no Corinthians, depois dessa partida, o clima ficou muito tenso. E aí, sem postar conteúdo nas redes sociais... Deixa eu até sair um pouco para cá, diretor, para deixar aqui a logo, o escudo do Corinthians. Porque uma coisa é você se divertir com o seu amigo corintiano. Eu tenho amigos corintianos. Não é impossível que você não vai ter amigo corintiano. Uma coisa é você tirar o sarro, ficar naquele âmbito da brincadeira. Outra coisa é você pegar essa discussão, essa derrota e levar para o âmbito da pessoa, da agressão. Não tem nada a ver, gente. Pelo amor de Deus, não tem nada a ver você querer brigar, discutir, sair no tapa. Quantas mortes a gente acompanha aí por conta de futebol? Onde já se viu uma coisa dessa? E o Corinthians estava sem postar conteúdo nas suas redes sociais oficiais e além de ter cortado a comunicação com a imprensa desde as 10 horas da manhã da última sexta-feira, em campanha para combater aí a violência no futebol e as fake news. O apagão estava programado para acabar hoje às 10 horas, quando o clube já tomou as primeiras medidas para comentar sobre essas 72 horas sem informações ao torcedor. Até agora há pouco, o único vídeo que estava é este que você vai conferir junto comigo. Carta por um futebol sem ódio. O Esporte Clube Corinthians entende que chegou a hora de lutar por um futebol sem ódio. Nos últimos dias, notamos a crescente disseminação de fake news, postagens de ódio divulgadas nas redes sociais, com a intenção de intimidar e oprimir jogadores, dirigentes e suas famílias. A busca pelo clique ou pelo like a qualquer custo estimula esse ambiente tóxico. Cada vez mais as pessoas se sentem no direito de inventar mentiras, espalhar inverdades e alimentar um estado permanente de tensão. Infelizmente, parte da imprensa também tem adotado esse mesmo comportamento. Nada a ver aí essa violência no futebol. E o vídeo completo você confere no canal do Corinthians no YouTube. Hoje entra em campo, na verdade entra em quadra, em Maricá, no Rio de Janeiro, a seleção feminina de basquete 3x3. Isso mesmo, são as meninas de Três Lagoas que irá representar aí o estado de Mato Grosso do Sul. As meninas estão na representação do estado e começa a competição hoje no Dinazíade, em Maricá, Rio de Janeiro. Elas embarcaram ontem para o Rio e hoje, às 14h30, horário de Brasília, já estreiam na competição. Na chave que elas irão disputar está Tocantins e também o Distrito Federal. Nessa primeira fase, joga todo mundo contra todo mundo e os primeiros colocados de cada chave vão aí se passando de fase. Então, boa sorte para as meninas de Três Lagoas. Que orgulho, hein? De Três Lagoas para nível nacional, representando o Mato Grosso do Sul no basquete 3x3. Acabou, né, diretor? Tá na hora. Valeu, galera. Amanhã tem mais TVC Agora e RCN Esportes. Tchau. E agora, apoio Hospital Auxiliadora, 102 anos de cuidado com a vida. Giga Três Lagoas, a gigante do seu lar. Casa das Cores, casa com você. E Novatec, transformando sua bicicleta em uma bike elétrica. Guará Renault, se é Guará Renault, pode confiar. Todimo, a gente nasceu para construir. MS Cap, acompanhe os sorteios ao vivo aqui na sua TVC HD. Sofá Inbox. Esse é meu sofá.